I get up? Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And bem, por onde começo? Eu não sei. Por que eu tô fazendo esse final com a minha voz? Eu simplesmente não sei. Eu apenas não me julguem. Eu acho divertido gravar vídeo com a minha voz, tá ok? É realmente divertido em meu ponto de vista. Eu não me julgo, eu tô ruim da garganta. E se você tá se perguntando por que a minha voz tá um pouco diferente, é porque eu tô tentando forçá-la. Tentando, pelo menos, né? Eu apenas gostaria de dizer que obrigado pelos quase 3k, mesmo estando bem ausente aqui no canal.
Porque eu meio que tô me distraindo um pouco e eu tô meio que sem tempo para fazer vídeos ou não tenho motivação. Então é isso aí. Era só isso mesmo que eu gostaria de dizer. Eu sei que eu poderia falar isso na descrição do vídeo, mas eu sei lá, eu tenho problemas mentais. É isso, tchau.